Tinham histórias verdadeiramente espantosas, tiradas do romantismo. O realizador deve contar a história, mas não se sobrepor a ela. De una experiencia, de un reto conmigo mismo, de someterme a una prueba durante un año que consiste en ir a todas las invitaciones que me llegan. Et en autre difficulté, géographie réelle, c'est-à-dire que le langage de cinéma est fait de ellipses. A Banasiana influenciou-me bastante e com ela aprendi que o texto sobre a imagem também é uma imagem.